E salve, salve, pessoal! Eu sou o Rogério Pinheiro, sendo bem-vindo ao meu, ao seu, ao nosso canal. Estamos começando mais um vlog direto de Orlando, aqui na Flórida. E eu vou mostrar pra vocês, sabe o quê? Vou mostrar pra vocês como passear nesse Skyline da Disney totalmente de graça, sem pagar nada. Que é aquele teleférico, né? Conhecido popularmente como teleférico aqui da Disney, que vai para vários parques, que vai também para vários hotéis. E também andar de barquinho aqui sem pagar nada. E outra coisa legal, rapaziada, sabe o que? É não pagar estacionamento aqui na Disney. Para quem não sabe, $30, $35, né, melhor dizendo, é o valor que você paga para você estacionar aqui na Disney. Então, quer saber como é que eu fiz isso? Primeiro deixa o seu like aí, deixa já seu comentário aqui nesse vídeo aí. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal e partiu. Vamos lá que eu vou mostrar tudo pra você. Me acompanha aí. Chegamos aqui no Epcot. No Epcot, onde nós vamos mostrar pra vocês aqui um lugarzinho bem bacana que eu vou ensinar pra você a partir de hoje. Você que vem passear aqui no Orlando, mas não conhece aqui, ó, como andar de graça, conhecer o Boardwalk aqui da Disney. E também a possibilidade, sabe de quê? De visitar todos os hotéis totalmente de graça, conhecer os hall de entrada e tudo mais. Me acompanha aí que eu vou mostrar tudo agora pra você. Rapaziada aí, ó, Skyline. Nós estamos entrando aqui. É aquele teleférico aqui da Disney que a gente vai andar. E aqui é o seguinte, esse teleférico, para quem não sabe, ele leva você para todos os hotéis e todos os parques. Todos os parques aqui, aqui da Disney World. E você vai ver aí que a galera aproveita e passeia bastante. Perguntei aqui somente no Animal Kingdom que não vai. Todos os outros parques e também todos os hotéis Disney, esse teleférico vai, rapaziada. Então, assim, é um passeio que vale muito a pena. Então, já digo pra você, ó, como é que você vai? Nós chegamos aqui no Hollywood Studio, Parque Hollywood Studio. Logo no estacionamento, quando você chegar aqui do seu lado direito, tem o terminal. Também pode, você pode ir no Epcot também, da mesma forma, e está pegando esse bondinho para fazer o que, ó, para passear um pouquinho, olhar tudo de um pouquinho de cima. Eu vou mostrar para vocês. Cara, muito legal. Olha aqui, menino. Tô com medo, Clané? Não. Olha todo moleque, cara. Beleza? A gente vai continuar. Vamos pegar uma. Aqui nós estamos chegando em outra estação, né? E dali depois, olha, tem vários outros. É proibido gritar. Vários outros caminhos. Vocês querem aonde? Nos hotéis? Vamos colocar aqui, ó. Saímos daquele ali, rapaziada, ó, Hollywood Studios, ó, tá vendo aqui, ó? Se você ficar nele, ele vai simplesmente dar a volta e voltar pra lá. Então você tem que fazer o seguinte, ó, você tem que mudar de estação. Aí, você tem que mudar de estação. E aqui, ó, nós vamos agora para o Epcot. Saímos do Hollywood Studio e vamos para o Parque da Epcot. Vamos aproveitar e dar um passeio aí, porque o nosso destino, você vai ver qual é o nosso destino ainda nesse vídeo. Chegamos agora no Epcot, isso aí. Só lembrando, rapaziada, nós pegamos lá no terminal para vir para cá, chegamos aqui, e agora para onde nós vamos, que você vai descobrir daqui a pouquinho, nós vamos pegar agora um barco, rapaziada. E olha, só lembrando, tudo gratuito, sem pagar nada. Pra quem não sabe, rapaziada, dessa forma de andar aqui, de forma de graça, né? Acaba às vezes, né?
vamos dizer assim, às vezes tendo que pagar ingresso, tendo que pagar estacionamento, mas eu vou deixar a dica para você, no final eu vou falar tudinho para você sobre a questão do estacionamento também, para você entrar sem pagar aqui. Então, lembrando que aqui, ó, ali a entrada, você apresenta, nós estamos do outro lado do parque, tá? Só para você entender. Aqui não tem a bola tá do lado de lá. E aí você consegue entrar sem pagar nada. E também vou falar para vocês a forma que vocês entram aí sem pagar estacionamento. Então, segue com a gente aí. Vou mostrar aqui para você como é que é o Boardwalk aqui, ó. Olha, rapaziada, que legal, que massa, que bacana. Onde nós vamos mostrar tudo para você, ó. Olha aí, ó. Parece toda uma área de hotel enorme. É isso? Olha que legal, cheio de barzinhos, cheio de gente bonita, cheio de pessoas aqui alegres, felizes. E olha que legal, que bacana. Eu vou mostrar mais um pouquinho para vocês ali na frente como é que é isso aqui. E o pessoal aproveita bastante, ó. O pessoal anda de bicicleta, aluga uma bicicleta, vem para cá. E eles aproveitam para dar uma passeada aqui, andar um pouquinho aqui. Eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Aqui, ó, pega um barquinho e anda, passeia em tudo isso aqui. Ó. Ó. Olha aqui que legal. O pessoal tomando sorvetinho aqui. Pessoal desfrutando de um fim de tarde quente aqui em Orlando. E aí todo mundo aproveita um pouquinho. Só pra você ter ideia aqui, ó. Esses barzinhos aqui. Tem toda uma decoração. Eu acho que lembra um pouquinho Europa, né? Alguma coisa assim, né? Que é bem diferente da decoração daqui dos Estados Unidos mesmo. Mas olha, um lugar e tanto para você conhecer, vir para cá, passear um pouquinho, curtir um pouquinho, totalmente de graça. Tem até um showzinho ali também, ó, se a pessoa se apresentando, ó. Tem até um showzinho ali. Rapaziada, olha como é que é o barco aqui, ó. Estamos aqui agora para mostrar um pouquinho aqui como é que vai. Daqui nós já vamos para um outro lugar, depois pegar de novo. Pegar de novo lá aquele Skyline e depois a gente retorna para o carro e assim eu termino o vídeo. Ó, o nosso barco é igual aquele que tá ali, ó, parado ali. Já pegaram outras pessoas também. O pessoal vai ficando na fila ali, aguarda chegar. A noite aqui é muito bonita, aqui fica muito iluminado, tem muitas lâmpadas, né? Então ótimo aqui para você comer uma pizza ou algo desse tipo. E aqui nós vamos voltar agora para o Skyline. Voltar de novo lá para o estacionamento onde nós estacionamos o carro. Aí, rapaziada, vou aproveitar para dizer para vocês o seguinte. Essa é uma oportunidade normalmente para aproveitar para quando você quer economizar aqui em Orlando. Onde você passeia de barco, passeia de teleférico. Vai comer uma pizza ou vai num restaurante, num lugar totalmente diferente. Então essa aqui é a oportunidade de você aproveitar.
chapéu e muito bonito. E a variedade aqui é imensa, show de bola. Nós estamos passando agora por um outro hotel. Outro hotel da Disney. Mais um lugar aqui para fazer parada. E como eu falei, aqui esse passeio é muito legal, é muito interessante. E o legal disso tudo é que você não paga nada. Ali eu tô parando em mais um ponto para deixar pessoas e para pegar mais pessoas. Saindo aqui agora, nós voltamos pro lugar que nós iniciamos. Não sei se vocês lembram, nós chegamos no Hollywood Studio, no Parque Hollywood Studio, e aí do Parque Hollywood Studios nós pegamos e fomos de teleférico e usamos um outro terminal e fomos até exatamente ao Epcot. E ali do Epcot nós pegamos ali agora o barco e chegamos novamente no estacionamento aqui do Hollywood Studios, que é exatamente ali na frente, tá, nossos carros. Ó, muita gente chegando mesmo, agora são exatamente 7h30. Tem pessoas saindo? Tem, no parque Hollywood Studios. Mas tem muita gente chegando também. Olha o estacionamento, ó, continua lotado ali, ó. Polícia aqui, sempre presente. E ó, e aí vai, ó. E aí o que que acontece? Aqui não para, gente, que não para. É gente saindo, gente chegando o tempo todo. Tempo todo, tempo todo. Então, meu amigo, agora chegou o momento tão esperado, onde eu vou explicar pra você quanto é que nós gastamos. Na verdade, nós não gastamos foi nada. Então, eu vou dizer pra você, ó. Nós estamos aqui na entrada do Parque Hollywood Studios. Pra entrar nesse parque aqui, a partir das 7h30. 7h30, horário de verão. E 6 horas. Horário normal aqui da Flórida. Você não paga estacionamento, você sabia disso? Creio que você não sabia. E aí, o que que acontece? Quando você chega aqui no Hollywood Studio, o que que você faz? Primeira coisa que você faz, do seu lado direito do estacionamento, você vai ver Skyline, é os bondinhos, é daqui você viu que a gente estava entrando. Dali você pode participar, você pode ir direto para qualquer outro parque, menos o Animal Kingdom, tá? Porque é mais distante. Ou você pode ir para qualquer hotel da Disney aqui de Orlando, claro, né? E ali você passeia, você dá essa voltinha totalmente gratuita, sem pagar nada, exatamente nada. E caso você queira também andar, você pode ir no Boardwalk, tipo aquela cidadezinha cenográfica, né, rapaziada? Parece cidadezinha de filme. Muito legal conhecer, muito legal comer uma pizza ali e ficar até mais tarde ali, ver a queima de fogos ali. Dos parques Disney dali, dá pra você ouvir também, dá pra você sentir ali a sensação ali, muito bacana, muito legal. E você pode também fazer, sabe o que? Andar, cara, andar de barco igual nós andamos. Então você pode circular por todos os entretenimentos da Disney. E tem um outro negócio legal aqui que eu vou te falar. Nós não fomos por causa de questão de tempo, né? Mas em outra oportunidade vou filmar pra vocês, sabe o que? A possibilidade de você visitar todos os saguões de todos os hotéis da Disney. E aí você consegue ir no saguão em alguns desses horários que você chegar no hotel. Você vai ver pessoas fazendo malabarismo, você vai ver lá o Mickey, você vai ver o Pateta, a Minnie, você vai ver os animais lá que vão poder receber você. E dessa forma, o que que vai acontecer? Você vai interagir, você vai tirar fotos sem ter que ir num parque, né, da Disney para tirar essas fotos, sem ter que enfrentar fila, nada disso. Vai estar tudo ali para vocês. E em muitos desses saguões de hotéis da Disney também tem comida liberada, rapaziada. É isso mesmo. Tem comida liberada e você ali
no saguão. Lógico que você vai poder comer ali à vontade, como qualquer um outro hóspede que também tem o mesmo direito. Então, rapaziada, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa um comentário aqui embaixo aqui, curte aí nosso vídeo aí, para que o YouTube entenda que é importante, que é interessante esse conteúdo. E se você não é inscrito no canal, inscreva no canal. E lembre-se também, ó, a RP Consultoria dá a oportunidade de trazer você para morar legalmente, ganhar o green card aqui através do visto EB2NW. Vou deixar aqui na descrição o nosso WhatsApp para você entrar em contato conosco, ok? Então, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Muito obrigado. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Valeu, fui!